brilha, assumir. Porque todo capítulo o triste também vai sumir. Já vou resumir, você não tem a manhã, melhor fugir, porque aqui você apanha. Nossa, ela é uma boneca maquiada e rosa. Acho que você é a Barbie Aranha. Tá passando dos limites, não queira me ver arrogante. Eu tenho cara de fofa, mas O meu lado